Before you watch this video, don't forget to like and subscribe to Social Media Hegemon TV, and do not forget to press the notification button and to get more information. Governu adia hikás Jogu CPLP bat tinan rihung rua ronul resinghat tanba seidauk iha preparasaun. Lihus encontro konsel ministro Governu desidi adiatan Jogu komunidade paisis lingua portugues batinang rinuro ronu resinghat hafenrona presentasaun si ministerio edukasaun juventude no desporto Armindo Maia no sekretario estado juventude desporto Abraão Saldanha konoba pontu situasaun ba preparasaun Jogu desportivo CPLP tui rajenda lolos Jogu CPLP atu realiza ia fulan Julio tinang rinuro ronulu nebe Timor Leste nudar umanain. Maybe tama pandemia COVID-19 Governu desidi adia fali eventu internasional ne batinang ringroronu resin rua. Maybe ho propagasaun COVID-19 iharai laran nebe difikulta preparasaun Timor Lestenian nune Governu desidi tan ho diadia jogune batinang ringroronu resin hat. Ministro Presidensia Konsel Ministro Fidelis Manuel Leite Magalhães Hateten Governu desidi adia jogune tama situasaun la permiti nune implika preparasaun Timor Lestenian ba jogune. Pohim Konsel Ministro mostra ona presentasaun ida. Com nova ponto de situação, a preparação será para o jogo CPLP, na Conferência de Ministros de Juventude e de Esporte CPLP. Plano antes, né, a torralo é 2022, mas estamos na situação agora, o Conselho de Ministros concorda a tua dia para 2024. Timor Marto sai uma naí, mas a situação agora não permite, deve preparativo ser roto, mas difícil de ter as vezes a torralo em tempo, mas o Conselho de Ministros decide a tua. Hal falei bayi 2024. Orsamento ba Jogu CPLP ne ho montante tokon atus lima resin no partisipante sira hamutuk rihung ida Agustino da Costa GMN.